cidade, São Paulo. Meu nome? Meu nome? Lara Gerim. Programa Nos Passos da Lara. Aqui mesmo, no Tubo BR. No canal que mostra o que acontece no mundo da moda e ao seu redor. Trocando ideia com pessoas que fazem acontecer no Brasil e no mundo. É modelo, stylist, designer, artista, imagina tudo relacionado ao assunto de moda. Então, é aqui que você vai ver tudo isso. E só aqui, hein? Presta atenção. E de quebra, você vai poder acompanhar os meus compromissos profissionais. Porque além de apresentadora desse programa em Cleveland, eu sou modelo, stylist, DJ. Isso aí, mano, DJ. Quer saber? Chega comigo aí em casa, eu vou mostrar pra você direitinho como é que vai ser o nosso programa. Nasci em Campinas, tive uma infância bem longa até os 18 anos. Saí de Campinas pro mundo. Meu primeiro convite para me tornar modelo, na verdade, aconteceu em Campinas, porque tinha um cabeleireiro que chamava Enio Fabeni, que foi fazer um desfile em Buenos Aires, e me levou. E lá tinha um modelo profissional que me viu e que era de uma agência aqui de São Paulo, que era táxi. Quando eu vim para a agência, eu já fui convocada para ir para um concurso no Panamá, representando uma agência de Paris, ganhei segundo lugar. Só que eu ainda estava no colégio, então eu preferi terminar a escola. O primeiro trabalho da vida, na verdade, foi meu primeiro book. Porque o primeiro book é aquela história treta. Eu ainda tive que fotografar de sutiã, dois tamanhos, três tamanhos maior que meu peito. Eu estava super não confortável, eu fiquei super nervosa, tive uma convulsão e desmaiei no meio do trabalho. Foi tipo um drama. O que eu mais gostava de fazer quando eu era modelo era desfilar. Então, acho que os meus melhores trabalhos foram de passarela. Por conta disso, eu me sobressaí junto com algumas meninas da minha época, Cássia Ávila, Silene Zepter, Luciana Curtis, Ana Cláudia Mitchells, Mariana Weicker. Tipo assim, foram gerações que a gente trabalhou junto e éramos as top models da época, no 90 e até o começo dos anos 2000, mais ou menos. Eu também fui a quinta capa da Marie Claire, que na verdade pra mim foi um susto, assim, porque eu era apadrinhada pelo Bob Wolfenson, que é um super fotógrafo. E eu, quando eu fui fazer essa capa, eu tinha cabelo curtinho, eu tinha o dente quebrado, então assim, eu não acho uma capa muito legal. Mas é importante porque foi uma capa de Marie Claire e era muito no começo da revista.